Olá, meu nome é Cláudia, este é o canal da Mulher que Ama Livros e hoje venho falar das minhas últimas 5 leituras concluídas. E vou começar por 2 livros que eu não gostei. Não gostei, não gostei e preciso partilhar esta dor convosco. O primeiro foi o livro A Sombra do Limoeiro, da autora Francisca Rosa. Um livro que vocês escolheram. Vocês escolheram este calhamaço de 600 páginas e eu li até à página 400. A partir da página 400 a 600, eu li na diagonal, não consegui ler este livro. Até a página 200 eu estava a gostar, razoavelmente. Depois já comecei a arrastar, a arrastar, a arrastar. A autora faz uma bela pesquisa, mas é muito chata na forma como conta esta história. A nossa protagonista vive no século XII, no Arum, antigo faro, atual faro, digo. Antigo faro. Atual faro. Arum. Ela chama-se Soraya e é uma jovem cristã. Ela é uma jovem cristã, o pai é cristão, a mãe é cristã, mas o resto da família é muçulmano e segue a religião islâmica. E ela vai começar a namorar com um rapaz, que é um grande amigo dela, que também é muçulmano. Tem outros objetivos para o casamento e ela vai se ver dividida entre duas religiões, duas tradições, costumes e tudo muito diferente uma da outra. No fim e ao cabo, a mensagem deste livro é que, apesar das coisas, de acreditarmos em coisas diferentes, acabamos por nos complementar e por comunicarmos e por ter que nos dar e por acreditar basicamente na mesma coisa. Nós temos fé, mas uma fé diferente, com diferentes perspectivas. Também tenta pintar o quadro da religião islâmica, bem suave e pouco extremista. Ela vai ter que sair do país, vai ter que sair de Faro, a terrazinha dela, onde ela está habituada a fazer vidazinha, e não vou dizer porquê, mas ela vai ter que sair e vai ter que ir conhecer a família muçulmana, a família que vive lá no Médio Oriente. E vai conhecer uma prima, a prima é completamente diferente dela. E eles vão se entender. E algo vai acontecer, e o desfecho do livro até não é muito mau. Mas a forma como ela conta é muito chata, porque são muitos pormenores, portanto, são capazes de. Ela quis tanto, quis introduzir tanta informação que acaba por saturar e acaba por situações acontecerem no livro que parecem só propícias ou forçadas para que ela coloca aquela informação. Outro livro que eu não gostei, o autor é que me enviou o livro, o Ricardo Gomes, um livro bastante curtinho. Olha, lê-se em meia hora, meia hora. Parem em Lisboa, com esta capa fantástica, fantástica. A escrita do Ricardo. Mas, porque é que eu não gostei? Porque eu não consegui sentir nada por este protagonista. Este homem que vive na pobreza e é-lhe dado uma oportunidade, e mais não conto. E eu não consegui sentir nada por ele, nada. Eu acho que o livro passa tudo muito rápido, e não dá para sentir ligação com o personagem nem com a história. Terminei e pensei, não sinto nada e um livro tem que passar alguma coisa, não é? Precisava ser estendido, acho que podia ser aprofundado também. Livro de não ficção, A Biblioteca à Noite, o autor Alberto Manguel, um livro fantástico, brilhantemente escrito, maravilhosamente bem estruturado. Tem várias imagens, eu aqui vi a imagem de uma biblioteca em Paris e fiquei encantada, tenho que lá ir. E este livro está dividido por várias. Ai, assustei-me. A biblioteca como mito, como ordem, como espaço, como poder, como sombra, como forma, etc, etc, etc. Também vai passar pelas bibliotecas literárias, as bibliotecas mais conhecidas dos clássicos. Vai falar da própria biblioteca, as referências literárias que ele tem. Ele vai citar muito Borges, e o que Borges, sentia ao escrever no meio dos livros, a forma como as várias pessoas ordenam a sua biblioteca, a importância da biblioteca, a importância da biblioteca para os escritores. Este livro é fantástico, aborda muitas coisas, eu aprendi bastante. É um género de livro que eu gosto bastante. Um livro de não ficção, sobre livros e bibliotecas.
Portanto, eu acho que vai agradar à maioria, às pessoas que gostam da temática, sobretudo. Muito, muito bom. Espetacular e grande edição da tinta da China. Agora vou falar num livro enviado pela autora Maria Cecília, da Chiado Editora. Esta senhora, a Maria Cecília Garcia, nasceu na Madeira e aos 6 anos de idade ela partiu para a Venezuela para reencontrar o seu pai e depois regressou a Portugal. Esta história é um bocadinho a história da Maria Cecília, portanto, ela teve que sair, conta a história de uma família que teve que sair da ilha e ter que adaptar-se a outro país. Para além disso, ela vai conhecer o pai, esteve muito tempo longe, e ela vai conhecer aquele desconhecido, um pai ausente, e vai ser um bocadinho confuso para esta menina. É interessante ver a forma como ela vê a vida e olha para a mãe, a admiração é total. E depois este livro está cheio de pormenores, doces e fofinhos. As tradições, os costumes de famílias, e faz um retrato interessante de uma família pobre. O lado religioso, eles irem à missa, a importância da primeira comunhão. Um retrato muito doce que nos traz recordações. Pelo menos a mim trouxe-me recordações da minha infância. O livro lê-se muito bem, é fluido à escrita. E espero que a Maria Cecília tenha muito sucesso. Que o seu livro possa ser lido por mais pessoas. Se querem um livro assim docinho, sobre família, sobre a importância dos padres no momento em que vão confessar numa comunidade pequena, e a infância, os sonhos de infância, aqueles sonhos habituais, e a força das mulheres. Aquelas mulheres que criavam os seus filhos desde muito muito cedo e que eram abandonadas pelos homens que tinham de partir em busca de novas oportunidades. Engravidavam, tinham vários filhos. Este é um retrato interessante. Livro de não ficção sobre minimalismo, Menos é Mais, da autora Francine Jay. Ela é autora do blog Minimalists. .com. Criou a sua página em 2009 e tem muito sucesso. Então, ela depois editou este livro e eu queria muito o livro e recebi no meu anos, no meu aniversário. É um livro que me deu informação sobre o minimalismo, que me mudou um bocadinho a forma como eu via o minimalismo e ajudou-me muito a preparar esta nova fase. Dá 10 passos, 10 passos para iniciar o minimalismo, sobretudo como mudar a mente, em primeiro lugar, em vez de começarmos já a mudar a casa por inteiro. E ela traz uma ideia interessante, que é menos é mais, ou seja, quanto menos peças e coisas tiveres a atrapalhar a tua vida, a tua casa, mais tempo vais ter para ti, menos tempo tens e gastas a organizar, a limpar, a arrumar. E tens muito mais tempo livre. Eu concordo bastante com esta ideia e trouxe isto para a minha vida. Portanto, eu ando a partilhar isso no meu outro blog sobre organização e minimalismo. Ora, o que eu ando a ler? Só vou mostrar um livro. Eu ando a ler A Longa Estrada para Casa, do autor Saru. É um best-seller. Este livro foi agora adaptado para um filme com o mesmo nome em Portugal. Acho que sim. E ele foi nomeado para os Oscars como melhor filme. E eu, então, como ando neste projeto de ler os filmes e ler os livros e ver os filmes adaptados, decidi ir à procura dele na biblioteca. Encontrei, já vou aqui na página 108. Ele é pequenino, é um livro de não ficção biográfico. É o Saru que vai contar a história dele. E mais não sei, mas não posso contar. Vou contar no outro vídeo. Sobre isto e sobre um filme. E é isto, um beijinho, até o próximo vídeo.